Previously on Resident Evil Revelations. No. We're on the Queen Semiramis. I don't have a signal. Maybe we can fix it. Are you two all right? We did it! Shit hit the fan here. All hell's about to break loose. The solar energy matrix is activated. Satellites have destroyed Terra Grigia. Boss, get us out of here. Sorry. But I can't authorize that. Caramba! É isso aí, galera. Episódio 7, o Regia Solis. Vambora! Resident Evil Revelations. Essa supostamente é a reta final do jogo, né? Deve estar faltando alguns episódios só. Um ou dois episódios. Sir, what is going on? You're out of time, I'm afraid. A rescue just isn't possible. Chris is traveling by sea. He won't reach you in time. Chris? He's all right? No time to explain. I'll do what I can to stop the attack. O'Brien out. This is the worst day of my life. Vambora, vamos descer. Jackass here. The chief has filled me in on your predicament. There's only one thing you can do. Confuse the satellite's targeting system. How the hell do we do that? I know everything about that ship. I can figure this out. Just get back inside for now. I'll radio you again soon. Beleza, então tem uma maneira de escapar do satélite, é? Confundindo o sistema do satélite. Não tem muito o que fazer aqui, mano. Eu vou continuar com a metralhadora e vou continuar com a sniper. Tá quebrado? É o outro elevador agora, então. I know what you have to do. You're gonna use the UAV. Okay. The UAV? There's a drone plane on this ship? Yep. Veltro used it to carry out their attacks last year. It's in a container on the foredeck. The UAV can discharge chaff that will throw off the satellite's targeting system. Okay. Beleza, tem que usar essa tal... You better move fast. Quint out. Onde é que fica essa merda? Vá para o convés. Onde é que fica isso, cara? Ah, é na proa? Nossa, é lá do outro lado. Vamos descer. Ah lá, o Raymond. E aí, maluco? Do you want to die with Veltro or do you want to live? Head to the foredeck. I'll do what I can here. Head to the foredeck. Ok. Vamos lá. I'll do what I can here. Esse cara é estranho, ele tem alguma coisa escondendo a ele. It's Raymond. How does he know what we're trying to do? Cadê meu parceiro? Ele não falou nada.
Oh, shit. Não levantou, não? Vai ficar ali parado? Mano, esses bichos não vão levantar, não? Vai ficar tudo deitado. Eita, porra. Tem um bicho matando os outros bichos. É isso? Acho que é isso, galera. Tem um bicho matando os bichos, aparentemente. Olha lá, derrubou a porta. Que é isso, mano? São hunters. Chutão. Caramba, cara. São vários hunters, velho. Ai, bora, cara. São eles que estão matando os inimigos aqui. Vou ter que metralhar todo mundo. Vambora. Ponte, convés, acho que é convés, vambora. Estamos quase chegando. Cara, eu tinha que usar o cartão. Deve ter um cofre bem aqui, vamos abrir. Tem cofres espalhados por todo o jogo, né? Tipo, eu deveria ter usado esse cofre aqui. Ou usado outro cofre antes. Ou voltar. Eu devia ter voltado mais um pouquinho e usado. Ai, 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 ai. Ah, que sai, cara. Que saco. Vai tomar chutão. Maluco, a mira foi pro chão. Granada. Acho que chega, né? Chega de cercar a gente, né? Tem uma caixa de armas aqui. Eu acho que agora a escopeta vai fazer diferença, hein? Eu tenho quase certeza. Pronto, vamos pegar aqui. Vamos tirar tudo daqui. Vamos colocar aqui. Dano. Frequência de disparo. Desnortear nível 2. Pronto. Vamos colocar stopping power, vai. Poder de parada. Porque mesmo sendo ruim a chance, é melhor ter stopping power. Toma! É bom poder matar o inimigo com um chutão, cara. Eu acho que eu nunca escaneei um hunter. Depois eu vou tentar. É aqui que eu tinha que estar? Ah, maluco! Do nada, cara.
Vamos lá, vamos abrir o container. Nossa, deixou abrir, a Jill abrir sozinha. Parceiro é esse que não ajuda. Um drone? What could the PSAA want with me? How long has it been? One whole year? I hate to disappoint, but you're too late. Esse maluco aí é o cara que era o líder de Terra Grigia, mano. Esse velho no telefone é o cara que mandou incendiar a cidade inteira. Bora lá, vamos usar o drone. We need this launched as far as possible. All set to go. Better late than never. Caramba! Quint, we're good to go. Okay, the remote pilot controls are in the ship's hold. That's why it's remote. Go through the side deck to get to the hold. You could have told us sooner. Caramba, agora a gente tem que ir para outro lugar. A sala de controle, cara. Onde é que é a sala de controle? Maluco, onde é que é a sala de controle? Caralho! É lá embaixo, velho. Não é possível, cara. Caraca, eu vou ter que andar tudo de novo. Vambora. Vambora. Por ali é mais rápido? Ok. Vai, segue a do parceiro que ele sabe. What's got you spooked? Isn't it a little premature to call down the wrath of God? Satellite targeting system. Enter authorization. The time has come, O'Brien. Abandon hope, all ye who enter here. Authorization approved. Firing laser. Errou, mano. Tem tempo agora. I've calculated how much time you have. Sending it now. Are we gonna make it? Vambora. Pega a cura. Nossa senhora, cara. Corre. Meu Deus do céu, cara, morre! É impressão minha, o bicho deu um tapa na minha cara e morreu, tipo... Eu vou te bater, otário! Maluco! Ah! Vambora! Eu devia ter ignorado a maioria dos inimigos aqui. Não! Caramba, explodiu! Conseguimos fazer a Jill da Dodge ali.
do bicho e não tomar a explosão. We're out of time. Come on, you don't want to die here, do you? Tá cheio de bicho aqui também, né? Provavelmente. Ah lá. O jogo nem disfarça. A Rachel, cara. A Rachel tá aqui no chão. Ah, vou embora, tchau. Essa não é a sala. Tá pra esse lado aqui, provavelmente. Beleza, um morreu, né? Agora por onde que vai aqui? Meu Deus, Rachel. Vai embora, Rachel. Caraca, Rachel. Na porta me esperando, cara. Filha da puta. Eu tenho que correr aqui, galera. Ah, não, cara. Eu passei longe. Pisei em outro. Ela foi de um pro outro. Porra, Jill. Tá de palhaçada, Jill. Maluco! Vambora. Lança foguete! Caralho, levanta! Pronto, morreu um, eu acho. Beleza, o lança-foguete serviu pra exterminar esse cara aqui. Vamos lá. 50 segundos. Ah, velho. Tá de palhaçada comigo. Ah, porra. Vambora. Dois bichos que atiram na frente. Aê, conseguimos. Caramba, cara. Dois bichos com bracinho pronto pra atirar na gente ali. Funcionou? Titanic vai virar. O Regia Solis, episódio 7. Pô, já acabou, mano. Episódio pequeno, né, galera? É isso, mano. Obrigado por terem assistido. Pensei que o episódio fosse ser um pouquinho maior. Eu vou encerrar por aqui. Beleza? Então, falou!